Assim no Goiânia. Tô praticante, ó. Em Pardal, lá. Pardal, isso aqui. Bonito. Uma dupla muito boa, né? Uma dupla que cantou e o Bambico fez um arranjo muito bonito, né? E pra mim, depois dele, foi o Goiano. O Goiano, pra mim, foi um... Na viola, os arranjos que ele fazia, muito, muito, muito delicado, né? E eu sempre venho inspirando o Goiano pra tocar, sabe? Goiano e Bambico. Isso aí é um estilo muito bonito, eles pegaram. Que tema. Quando chegar na raiva assim, tchau, caí de pariu, é. Muito obrigado. Era o jeitão dele. E o Pardinho, não, eu não me lembro mais. Que vem, tem uma. Que vem? Do Goiânia, isso eu não sei se eu lembro, ó. Thank you.
beleza? Valeu, Goianito. Beleza, estamos aqui no estúdio, né, Matheus? No estúdio aqui do Granvox. Estamos aqui, acabamos de tocar uma música aí, Matheus, gravando uma música aí. De uma dupla lá de Araçatuba. A gente tem que fazer uma reunião, estou fazendo uma brincadeirinha com o Matheus, que ele pediu, estou fazendo umas brincadeirinhas, mas um abraço, gente. Até a próxima, se Deus quiser.